Olá pessoal, eu sou o Tom Alves e você está assistindo a TV Novo de Gás, a primeira TV socioeducativa do Brasil. E hoje vamos acompanhar um evento que marcou o calendário do Rio, o Passeio de Patins Rolê Rio. É com você, Michelle. Galerinha que gosta de esporte, o dia de domingo começou super animado, aqui no Leblon. E eu que adoro todo tipo de esporte, não podia ficar fora dessa, né? Pô, pessoal, brincadeira que fizeram comigo. Só tive 4 dias para aprender a andar de patins. Ainda bem que eu não caí, né? E ainda ganhei uma medalha no final. Então, mas como é que está sendo o evento aqui no Rolê Rio do Rio de Janeiro? O evento é muito bacana, um evento que resgata o amor do carioca pela patinação, que traz de volta a criança, o adulto, o adolescente, o idoso para participar, para praticar. Resgata esse amor do carioca pela patinação. Então é um lugar maravilhoso, a Orla do Rio de Janeiro especial. E a família toda reunida, um evento muito bom. Quantos participantes tem até agora? Nós tivemos inscritos cerca de 650 pessoas na categoria principal, mas nós tivemos também a participação da Largada Kids, que a criançada participou, a criançada de algumas comunidades pacificadas do Rio de Janeiro, Pavão Pavãozinho e Vidigal, e também curtiram nesse evento. O objetivo é integrar a família do Rio de Janeiro no patins, é isso? É colocar todo mundo sob rodas, é interessante, é gostoso, faz parte da cultura do carioca, a patinação e a brincadeira no patins, certo? Certo. Para finalizar, o que você está achando do evento hoje aqui? Olha, eu, como vocês devem ter visto, curto muito os eventos esportivos e animados. A galera tem um astral lá em cima e foi especial. E é sempre importante dizer que esse evento está no calendário esportivo do Rio de Janeiro. Então, em janeiro, já foi informado, nós teremos novamente uma outra etapa deste evento. Perfeito. Muito obrigada, Márcio. A TV de Gás agradece. Valeu. E depois do passeio, foi a hora de algumas apresentações. Mas só de férias, o pessoal mandou ver nas manobras radicais. Essa menina arrasou, gente, incrível o que ela fez. Se faz isso nessa idade, imagina quando tiver mais velha. Ai, queria tanto aprender a dançar assim. Pode deixar, Michelle, que depois eu te ensino. Afinal, foi eu que treinei eles. Confesso que eu vou treinar mais para conseguir também. Nossa, dá tonteira só de olhar. Férias no esporte, mandando ver o público animadíssimo. As manobras foram tão radicais que eu fiquei mais animada pro próximo ano. Bom pessoal, fique curtindo mais algumas manobras e esse som pesado.
em casa, pleno domingão, dia maravilhoso. Estamos no término do Rolê em Rio, que teve sua origem na França e hoje aqui no Brasil, no Rio de Janeiro, integrando pessoas do mundo inteiro para esse evento maravilhoso. Se você gostou, ano que vem tem mais. Oh, my God.